Bom dia, pessoal. Meu nome é Pedro Dusso. Um prazer imenso falar aqui, estar falando com o Enani, né? Eu sou criado aqui a 300 metros aqui para cima, cresci minha vida inteira aqui na Guilherme Michel. Então, de certa forma, tem um pouco de tudo especial, né? E falar de agronegócio, falar de inovação num evento no Rio Grande do Sul, que é bastante incomum, né, nesses últimos 2, 3 anos de Aegro para nós, é fantástico, na verdade. É fantástico. Eu dividi a conversa mais ou menos em 2 pedaços, uma visão geral de agtechs, né, de empresas inovadoras, seja de software, seja de processos, que estão girando dentro do mercado nacional hoje, né. Então, contextualizando, a Aegro hoje ela é investida num fundo de investimento chamado SP Ventures. A SP Ventures tem uma tese desde 2012, 2013, basicamente em agronegócio, né? É um fundo de captação paulista, com alguns cotistas públicos, privados, etc. Mas do pool de 120, 130 milhões, praticamente 90 milhões de reais são investidos em agronegócio. Então, um dos nossos investidores, o Francisco Jardim, publicou recentemente um levantamento das mais de 338, né, iniciativas inovadoras para agronegócio no Brasil. Eu vou dar uma pincelada nisso para ilustrar as possibilidades que tem hoje de aplicar tecnologia dentro, né, antes da porteira, dentro da fazenda, né, no processo depois da fazenda. Então vou falar um pouco de Aegro, né, um pouco da nossa história, de repente um pouco da própria ferramenta. Contextualizando, né, 40 anos atrás o Brasil é um importador líquido de alimentos, né, e em menos de 30, 40 anos se torna o maior exportador líquido, né, líder em soja, líder em carne, líder em tantas coisas, segundo maior produtor de milho, né, e bem posicionado em quase 35 commodities agrícolas. Não é por subsídio do governo, não é por matamento da matada da Amazônia, é por um trabalho extremamente empreendedor, inovador, organizacional, que vem sendo feito desde os anos 70, né, tanto pela Embrapa, tanto pelos próprios agricultores, o que é o principal aqui nessa reflexão que tem que ser feita, né? As histórias do pessoal que migrou para o Centro-Oeste, o pessoal que ficou, empreendeu, inovou e trouxe culturas diferentes, trouxe métodos de plantio diferentes, uma série de inovações, não digitais, obviamente, né, mas técnicas, né, que trouxeram a agricultura do Brasil para onde ela está hoje. Né, e, basicamente, os desafios só mudaram agora, né, então não é mais realmente transformar o solo do Cerrado num solo que permita a gente altas produtividades de soja, mas talvez seja realmente decidir qual é o melhor drone para usar, né? Qual é o algoritmo de NDVI que eu tenho que usar para conseguir ter a melhor visibilidade de alguma doença, alguma coisa. Então, né, o próximo passo, a próxima fronteira de desafio, de inovação que a gente pode ter, ela é digital. Então, é por isso que esse debate é muito interessante. Eu trouxe isso aqui só para dizer que isso aqui muito não funciona no agronegócio, pelo que a gente vê. Então, a gente teve a nossa fase de dizer que a gente era uma startup, que a gente estava incubado, que a gente usava big data, que a gente, né, blá, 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 blá. E depois de falar com, sei lá, 100, 200, 300, a gente vende digitalmente, né? A gente faz um processo de inside sales, então a gente realmente é um telemarketing passivo, de certa forma, né? Os produtores nos procuram. A gente tem, ao longo dos 3 anos, aí, quase 7 mil ligações, né, em todos os estados do Brasil. E a gente notou que o produtor, de certa forma, ele está fora, né, desse tom de meme, de internet, de sua startup, se não é, etc. E continua muito focado em trabalhar e resolver problemas concretos e o que eu posso fazer para ajudar ele. A gente convive com muitas e muitas startups em eventos, em programas de aceleração, em outras coisas desse gênero. E a gente nota um erro de linguagem muito grande quando pega uma pessoa, muitas vezes, super bem intencionada, com uma formação acadêmica excelente, né, querendo ajudar o agronegócio, mas estando muito distante do problema real. Então, muito interessante que eu noto hoje, a maioria das mentorias relacionadas a negócios digitais, a empreendedorismo e agronegócio, né, falam mais do que o óbvio, assim, né, cara, sai de onde tu tá, né, vai para onde o problema tá, onde teu cliente tá, né, vai para Sorriso, vai para Rio Verde, vai para Dourados, não sei, entendeu? Vai para Rosário do Sul, tanto faz.
A questão é que fica perto do cliente, fala a linguagem dele, conhece ele, né? E não tenta fazer empreendedorismo em agronegócio da capital. Né? E acho que a gente cometeu esse erro no início, acredito que tenha superado um pouco isso. Macronúmeros, né? Vocês todos já sabem disso aqui, né? O agro é responsável por quase 50% das exportações do Brasil hoje, um quarto do PIB. O PIB do Brasil, né, decrescente em 2016, PIB agro crescendo. Como eu falei, acredito que o principal fator disso realmente seja empreendedorismo, tecnologia e inovação organizacional em todos os aspectos da cadeia produtiva. Sejam as cooperativas aqui no Sul, sejam os clubes de compra, seja o trabalho extensionismo dos diversos órgãos, como o Embrapa, como as EMATERs, como o Senars, etc. Na AgriShow esse ano a gente participou da feira. A gente participa com o nome de Fazenda Inteligente, é um coletivo das investidas da SP Ventures, então participa a Eco, participa a Horus, uma empresa de drones, participa a AgroSmart, uma de estações meteorológicas, SpecLab, uma empresa que criou um sistema de análise de solo por fotometria, e Inseres, uma empresa de agricultura de precisão digital também. E o debate eterno, né? Se, nossa, o produtor ele está pronto para usar um aplicativo, não está pronto para usar um aplicativo, será que, né, o campo já se digitalizou, etc. Né? Aí tinha um caso, né, um filho assim, que era mais velho que eu, tinha uns 30, 40 anos mais ou menos, mas ele estava com o pai lá, assim, que tinha aproximadamente uns 70 anos. E ele estava contando uma história muito bacana, assim, cara, pô, eu acho super legal esses negócios de aplicativo, assim. Mas pensa bem que a gente saiu de Passo Fundo, foi para São José do Xingu em 78, né? Era Nairo o nome do filho, eu não me lembro agora. O Nairo tinha alguns meses de vida, foram de caminhão para lá, etc. Ficaram 3, 4 anos, né, morando em Lona, em Lonado, daí conseguiram construir a sede, compraram uns hectares, né, soja, milho. Cresceram um pouco, década de 80 o negócio começou a ganhar forma, aí eles foram os primeiros a puxar a estrada na região, primeiro, né, abriram a estrada mesmo de terra, recentemente ainda asfaltaram as próprias estradas. Final da década de 80, eles e os outros vizinhos, né, ele contando na primeira pessoa, né, nós e o pessoal da região, a gente pegou, puxou os fios de luz, que a luz não tinha chegado direito e o final da linha era muito ruim, vivia caindo, então a gente trocou isso por aquilo, não sei o quê, passando toda a década de 80, botando calcário, corrigindo o solo, e o pessoal da Embrapa vinha e ajudava, e a gente experimentou não sei quantos cultivares diferentes, até saber que fulano e fulano eram bons, não sei o quê, para aquela região, né? Quase a fronteira com o Pará, né? Fica São José do Xingu. Década de 90, lá na região a gente já estava um pouco mais capitalizado, o negócio estava rodando, a gente foi um dos primeiros a começar a fazer AP para, né, ir um passo adiante, trouxemos piloto automático, os tratores, etc. Agora, recentemente, a gente está pegando um pedaço da propriedade, está cultivando só variedade, só soja convencional, não transgênica, por causa que tem um preço um pouco mais premium no mercado europeu, etc, etc, etc. Aí ele tirou o celular do bolso e falou assim, cara, o pessoal hoje em dia está duvidando se a gente vai conseguir usar um aplicativo ou não, eu não consigo entender isso, sabe? Depois de tanto desafio, de tanto 40 anos enfrentando problemas, sabe? O que é usar um aplicativo perto de tudo isso? E eu achei muito bacana a reflexão dele, que colocou o timing das coisas, assim, sabe? O desafio da geração dele realmente era morar em Lona, realmente era ir para um lugar, uma fronteira agrícola, né? O desafio do filho dele é isso que eu estou falando, é decidir qual é o melhor, o esquema produtivo ótimo para ele conseguir maximizar a rentabilidade dele, analisando o EBITDA do negócio, de repente a margem de lucro, ou conseguir fazer um cultivo mais complexo, convencional, que não seja transgênico, para conseguir um prêmio, um saco de soja, etc. Então, são desafios mais econômicos, muito mais gerenciais, às vezes, do que agronômicos, né? E que, sem ferramentas adequadas, eles não vão conseguir chegar lá, né? Então, a gente precisa se munir do que for, né, de capital humano e principalmente de softwares, etc., para conseguir dar esse passo adiante. Eu trouxe aqui algumas fotografias, acho que vai ficar bem pequeno de enxergar, eu vou narrar para vocês, de o que tem de soluções, né, de antes, dentro e depois da porteira. Então, né, não é para ser exaustivo, é realmente para dar uma visão, que muitas vezes até eu mesmo não tinha da dimensão do que está sendo feito no Brasil,
né, em prol de tecnologias agrícolas. Então, o artigo na íntegra vocês podem achar no AgFounder, que é um portal super bom de conteúdo, mais voltado para investimentos, etc. Esse material foi feito pelo AgTech Radar, uma iniciativa de Piracicaba, né? Eles falam que, no meu próprio artigo, que Piracicaba está virando o Menlo Park, né, do AgTech no Brasil. Eu acho um pouco exagerado. A gente tem um escritório lá, o relacionamento é bacana, etc., mas acaba que raízes enfim, outros grandes players exercem força demais dentro da região, assim. De qualquer forma, é legal ter um polo, alguém que... A Exalc, obviamente, né, traciona muita gente para lá por causa disso, então em recursos humanos é muito rico a cidade. Então, primeiramente, deixa eu tentar apontar aqui, acho que fica melhor, né? Ferramentas de controle de semente, seed sampling, desde ERPs para controle inteiro especificamente, até injeção de micronutrientes em semente, antes mesmo dela ir para o solo. Alguma coisa de máquinas, agros e agros são catálogos, né, gigantescos de produtos super atualizados que correlacionam o que pode ser usado com o que, um trabalho que o mapa devia fazer e não faz. Aqui embaixo nós vamos ter uma série de empresas brasileiras trabalhando com controle biológico. A Bug é uma das investidas da SP também, super interessante, eu conheço um pouquinho mais. A Promip é outra, né? Então, uma busca por uma agricultura mais orgânica, extensiva barra orgânica, de certa forma, né? Esse tipo de iniciativa ganha muita força. Controles financeiros para as fazendas, então, desde a Enagro, por exemplo, né? Uma empresa que consegue conceder crédito para o produtor, né, a partir do celular, como se fosse, sei lá, um guia bolso, alguma coisa dessa, né? Para o cara conseguir ter acesso a capital mais fácil, funciona, já tem uma atração bem legal lá em Uberlândia, né, com produtores um pouco menores, um mercado bem, bem complexo de navegar. A parte digital também é uma que eu conheço, que está desburocratizando todo o processo de barter, então o que levava 80, 90 dias muitas vezes para conseguir os contratos assinados, vai cartório, vai e volta, né, é uma das aplicações reais e concretas de blockchain, né, que pode ser feito para isso. Entre outras, né? Programas de fidelidade, né? Tem o Produtor Agro, que é uma iniciativa da Bravium. Bravium é a empresa que toca o programa de pontos da própria Bayer. E o SIDS, né, que é um novo, assim, meio tentando unificar vários programas de pontos, né? Várias multas têm programas de pontos. A BASF tem, a Bayer tem, a Damar tem. Então a ideia é que seja uma moeda única de troca entre todo mundo, assim, uma coisa meio múltiplos, né, nessa linha. Aluagro, né, toda a linha aqui meio parecida, mas a ideia da Aluagro é o seu Uber de máquinas agrícolas, então é uma coisa que é muita questão de vizinho, de conhecimento, de networking, o cara pode me emprestar colheitadeira, não pode, tem que prestar serviço na região, etc. Né. Um software desse pode, além de aumentar um pouco o alcance da tua busca, né, trazer um pouco mais de confiabilidade, então, poxa, quantas pessoas já terceirizaram de colheita com esse produtor, ou aquele produtor, ou esse tratorista, quantas horas ele tem experiência em tal tipo de máquina, etc. Então, uma válvula bacana para conseguir contratar serviços de terceiros. E aí, claro, empresas de fertilidade e nutrição. Aqui eu entendo muito pouco, confesso. Mas tem de iniciativa. Genomics, né, e um pouco de análise laboratorial, né. Aqui entra a SPEC. Né, pra... Só explicando um pouquinho, né, a SPEC Lab é uma máquina grandona, assim, mais ou menos dessa largura, né, onde a gente bota as amostras de solo em copinhos de plástico, né, e para uma análise de um faixa de luz, assim, eles conseguem fazer uma medição inorgânica do solo em até 30 segundos. Né, então, o Ibra, que é o laboratório por trás da SPEC, faz quase 1 milhão de amostras por ano, poderia fazer 3, 4, 5, 6 milhões de amostras por ano, né? Então, a ideia seria baratear muito o custo, né, por amostra, e simplesmente conseguir fazer mais amostras, mais vezes por ano, e mais solo, né? Conseguir fazer ainda mais AP. Soluções dentro
né, dentro da porteira, né, dentro da fazenda, que a agro entra aqui dentro, né, claro. Farm management, nós e uma dezena de, né, mais uma dezena, né, de soluções. Aqui é muito bacana, porque é uma das dores extremamente latentes, assim, né? Então a gente fica, né, não é que não tem como fugir da concorrência, claro que não, falando um pouco de agro aqui, mas é bacana porque diferentes regiões têm diferentes necessidades, de certa forma, tem um mínimo múltiplo de gestão financeira, que é a mesma coisa em todos os lugares, de certa forma, mas os processos agrícolas, eles mudam um pouco, a cultura das pessoas muda um pouco e muitas vezes, né, as integrações que o software faz para atender aquele tipo de cliente, elas precisam ser um pouco mais customizadas, né? Então, é isso que gera, né, uma diversidade tão grande. A gente tem muita solução que vai ficar entre meio termo entre gestão agrícola e gestão pecuária, né? Algumas soluções mais especialistas em gestão financeira, né, como a Perfarm, faz um trabalho financeiro muito, muito bom. Alguma coisa mais interagindo junto com agricultura de precisão, alguma coisa mais interagindo com mapas de satélite. Então, poxa, a minha gestão agrícola era muito mais visual do que numérica, então o que eu posso fazer com isso? Temos nós, que eu acho que o nosso grande diferencial realmente é automatizar a entrada de dados e uma coisa conversar com os dois mundos. Então, nosso maior produto talvez seja um relatório de rentabilidade, né, talhão a talhão, que a gente consegue entregar automático, apropriando custos de financeiro, que foi aplicado em cada uma das áreas. M2 Agro é uma solução mais para cafeicultores, né, culturas perenes, e enfim, né, tem bastante coisa aí. Aqui a gente vai ter um pouco mais focado em pecuária, então JetBot é uma solução que está ganhando bastante escala hoje. A Formilk também é uma que é uma bem líder de mercado em termos de gestão de leite. Bof Control, né, e Barabof são duas meio um pouco mais estagnadas, né? Mas a gente ainda tem essa dicotomia entre os dois universos, assim, né? Muito do pecuarista que faz 80, 90% pecuária, né, e um pouquinho de agricultura, talvez um sorgo, alguma coisa dessa, ele acaba pegando uma solução que foque mais nisso, né? E o cara que é mais agrícola, 100% agrícola, ou só inverno e um gado, alguma coisa assim, né, acaba indo para uma solução mais focada, né, em manejo preciso, né, da parte técnica agrícola, né, e aí usa mais alguma ferramenta financeira para só fechar, né, a linha no final. Sistemas de gerenciamento de distribuições agrícolas, basicamente ERPs, né, alguma coisa para controle de cooperativa, né, crescendo muito hoje no Brasil, muito interessante. A gente vai lançar uma iniciativa dessa aqui agora também, mas são portais de conteúdo e educação, né? Não deixa de certa forma ser uma digitalização de um trabalho que o Senar faz há bastante tempo, né? Mas a gente nota que com o avanço da internet em regiões um pouco mais remotas, o pessoal que muitas vezes tem recurso limitado, sei lá, pensa em operadores, pessoal mais simples, tratoristas, etc., quer buscar um conhecimento muitas vezes além da escola técnica que eles têm, alguma coisa para se especializar, né, para se diferenciar no mercado que muitas vezes é super competitivo, né, e não consegue. Então, isso é uma coisa que está crescendo bastante, assim, portais de conteúdo, de educação, Coursera, né, alguma coisa, né, nesse sentido para o agronegócio. É bastante coisa, né? Na agricultura de precisão, a gente tem outro exemplo bem interessante aqui de Porto Alegre, que é a própria Falker, né? Acho que o Meira deve conhecer aqui o Márcio, né, o pessoal deles. A Inseres hoje, também, fazendo parte do portfólio da SB Ventures, ela processa anualmente quase 5 milhões de hectares de API, então acredito que seja líder. É um pessoal que foi uma spin-off da APAgri, um escritório de agricultura de precisão lá de Piracicaba. O pessoal meio que nasceu junto com a agricultura de precisão na década de 90. Algumas outras ferramentas. Scouting, né, o monitoramento de pragas. Firebox também, um trabalho do Alexandre. O pessoal da Jack Plant, lá de Pelotas, né, hoje em dia o Alexandre e a Firebox toda cresce mais lá em Luiz Eduardo Magalhães. A Strider, que também nasceu como Scouting, está migrando para uma plataforma
né, plataforma, daí grifando o termo plataforma, é uma coisa que se fala muito hoje, né, em ser uma plataforma, no sentido de agregar múltiplas soluções, máquina, scouting, monitoramento, gestão, estoque, telemetria de máquinas, etc, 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 né. Esse é o que eu estou fazendo agora. E o AV, então, a gente vai ter a parte de imagens, do drones, ARPAC também, o trabalho do Eduardo ali na incubadora da Unicinos. Horus, nossos parceiros de portfólio, acho a solução deles bem legal também. Eles produzem, eles constroem os aviões aqui no Brasil, né? Produzir hardware no Brasil é sempre um desafio extra, né? Eles constroem as próprias aeronaves, né? O Verok, o Mector, e estão fornecendo o primeiro serviço de drone as a service no Brasil. Muito interessante, então. Um drone que voa em uns 2 mil hectares por voo, hoje custa na faixa de 140, 150 mil reais. Né? Ele tem um ROI muito claro, assim, acaba sendo um valor bem acessível, né, para quem tem propriedades, ou um consultor que presta serviço para muita gente, né, ou que tem uma propriedade muito grande, 10, 15, 12 mil, 20 mil hectares, não sei. Mesmo assim, muitas vezes o trabalho especializado que traz analisar essas imagens, né, o drone é o menor dos problemas, né, só fazer o voo é extremamente simples, né, mas a interpretação que esses dados têm, como é que esses dados vão ser analisados, que algoritmos vão ser utilizados, como é que tu vai medir na imagem a falha de plantio entre culturas diferentes, entre a cana, o algodão, o soja, etc. Né, é o serviço que eles ficam prestando. Então, eu conheço mais, eu posso falar mais, né, eu quero vender eles tanto aqui, mas eu acho bem legal o serviço. Sensoriamento remoto, também. Agronau, acho que é o que eu posso conhecer um pouco mais também. Agrosatélite também conheço bastante, mas Agronau é uma história muito interessante. Nasceu como uma ferramenta B2C, né? Então vamos ser o Netflix do agro. Algoritmos extremamente sofisticados, né, de previsão de produtividade em diferentes estágios de soja, né, foram diversificando as culturas aos poucos, mas inicialmente nasceu com soja. Então, né, estande de plantas, ali por dezembro fazia uma outra análise, e aí uns 30, 20 dias antes da colheita fazia uma terceira análise para realmente conseguir, por exemplo, travar preço para contrato futuro, tentar corrigir alguma coisa que ainda dê tempo ao longo da safra, qualquer coisa dessa. Acabaram sendo muito caros, né? O produtor não via tanto valor em saber se ele ia colher 65, 67 ou 63 sacos, né? Não era muito diferente do histórico de produção que ele vinha tendo ao longo dos anos. Acabou que a solução não tracionou muito. Pivotou, né? Trocou de mercado, hoje ela atende, virou um negócio B2B, grandes corporações, bancos, por exemplo, que querem ficar analisando, né, se realmente aquele dinheiro de crédito agrícola está sendo aplicado, né, no implantação, ou está sendo, está virando, sei lá, caminhonete, qualquer coisa dessa, né? Então, acaba que eles fazem essa análise de satélite, acompanham, né, esse teto de produtividade, limite, né, ou para cima para baixo, né, dos produtores, e usam isso depois na própria tomada de decisão, né, em relação a crédito agrícola. Ainda na parte de dentro da porteira, né? Meteorologia e irrigação, aqui eu tenho um outro colega de portfólio, que é a AgroSmart. Alguma coisa de ligar, desligar pivô, controlar não só a lâmina d'água, mas, por exemplo, o horário de ligar o pivô, né? Poxa, daqui a pouco, se eu segurar 2, 3, 4 horas, né, e ligar ele depois da meia-noite, pego com outra tarifa, isso vai ter um impacto no meu conta de luz gigantesco, né? Então uma análise tem que ser feita, não é só uma análise técnica, entendeu? Tem que estar financeira junto. Alguma coisa de internet das coisas. A AgroSmart está na parte de internet das coisas, porque eu acho que ela é multissensorial, né? Esse é um dos produtos dela, o produto original. Hoje em dia eu não nem sei no detalhe o que mais tem que se fazer para estar na parte de IoT. O que mais que eu posso falar com vocês, diagnóstico de imagens, é uma coisa que está crescendo bastante, então se estima muito, né, em que momento que a gente vai conseguir fazer recomendações baseada apenas em imagens, imagem de drone, uma imagem com uma qualidade muito melhor, então tem imagem de satélite, uma coisa que tem muito mais escala, muito mais barato, mas tem menos definição, como é que uma coisa conversa com a outra, como é que a gente vai poder decidir, até fazer um, né, abrir mão de fazer AP, para conseguir usar a sua imagem, fazer recomendação, etc. É um
é um debate que eu não participo, eu só assisto, mas ele existe hoje, né? Então tem iniciativas nesse sentido, alguma coisa como, por exemplo, abertura de novas fronteiras agrícolas na África, né? Uma região que é extremamente pobre, de difícil acesso, mas que eventualmente tem um potencial produtivo grande, né? E os primeiros passos, os primeiros saltos, eles podem, né, ter uma margem de erro muito grande, porque você produz muito pouco, então errar ali não faz muita diferença, né? Ao contrário de, sei lá, fazer uma margem, fazer AP em Passo Fundo, não me toque áreas que, sei lá, estão sendo analisadas há mais de 15, 20 anos, com uma informação muito precisa, né, que os ajustes são muito finos. Então são mercados diferentes que podem ter espaço para esse tipo de solução. Telemetria, muito bacana, é uma coisa que a gente foca muito hoje, né, em se integrar, não em fazer em se integrar, mas para mim sistema de, o maior gargalo do sistema de gestão, claro, é a entrada de dados, né, no Aegro e na maioria de todos os outros, a gente precisa colocar dado financeiro e colocar dado agrícola. Né? O dado financeiro vem de nota fiscal eletrônica, vem de conexão com o Cefaz, vem de conexão com o banco, com o FX, conciliação, né? Um mundo que já é bem estudado, bem estabelecido em outros softwares, RPs, etc. Né? O consumo de dados agrícolas, ele é diferente. Hoje no Aegro, né, a gente tem um aplicativo basicamente para fazer entrada de dados, funciona sem internet, então o cara que quando está lá dentro do trator terminou de fazer a aplicação, né, pode ter o nível escolar que tem, a gente focou muito em fazer uma coisa extremamente simples para quase qualquer operador ou tratorista poder utilizar isso. Ele vai colocar qual talhão que ele está fazendo a operação, que já pega automático pelo GPS dele, né, uma área da fazenda, coloca a data que está sendo feita, que também pega automático, porque é o dia de hoje, né, coloca a quantidade total de insumo que foi utilizado. Então, pode ter um uso extremamente simples, né, tem clientes que usam isso de uma maneira muito mais sofisticada, né? A cada carro que o cara prepara, o cara registra uma atividade diferente, etc. E tem gente que diz que começou na segunda-feira, terminou na quarta-feira, né? E, ok, não tem problema, a gente consegue, né, usar esse dado um pouco mais bruto para depois entregar algumas análises mais finas. Mas acredito que o próximo passo para melhorar ainda mais isso e para o CEO do negócio agrícola poder ter mais confiabilidade no dashboard que ele vai estar analisando muitas vezes, é a gente armar as soluções dele com ferramentas de telemetria. Então a gente tem a iniciativa da Sony Infitec, tem uma grana, tem bastante investimento aqui no Brasil, roda já bastante no Sudeste, usinas de cana, etc. O Field View da Climate é a única que a gente está abertamente conectada ainda hoje. A gente trabalha no laboratório para conectar com o Operation Center da John Deere, etc. Mas tudo é meio que a mesma coisa, né? Conseguir coletar, né, o dado de aplicação da máquina, que é o principal para conseguir alimentar um sistema, né? Então, muitas vezes o dono da propriedade, quando o negócio escala ou se profissionaliza, ele não consegue mais estar lá na ponta, né, junto com o cara registrando o que foi feito, né? E tem um problema muito grande de recursos humanos nisso. Então, automatizar essa coleta de dados, ela é muito fundamental para ter informação de qualidade. Alguma coisa depois da porteira? Então, soluções de trading, tanto agrícolas quanto pecuárias. Aqui a gente vai ter depois, eu dei uma olhada ontem, okay, a questão de bioenergia, análise de folha de planta fabril e até restaurantes e marketplace, como o iFood, não deixa a gente estar nessa mesma cadeia, por exemplo, né? O e-grocery, que é alguma coisa como, por exemplo, o Urban Pharmacy, não deixa de ser também dentro de uma solução de AgTech 4.0, né? O Whole Foods, que a Amazon comprou nos Estados Unidos, né? Essas inovações na cadeia de orgânicos, como é que a gente faz com que as cidades produzam mais alimentos, para as pessoas consumirem, diminuem o footprint de carbono, né? Tudo isso, né? Etc. Eu queria mostrar... Essa foi uma visão bem geral, eu realmente conheço 10, 15, 20% das soluções que tem, apesar de ter lido sobre muitas ontem. Mas acho que o recado é esse, entendeu? Muita, muita coisa está acontecendo, né, em paralelo, em vários lugares, por várias iniciativas. Né, o mercado está extremamente aquecido, né, e para todo mundo. Assim, o cara que
que é domínio de propriedade e precisa se digitalizar, ele vai achar N soluções para o negócio dele. Né? E o bacana é que ele vai achar soluções, né? Se ele quer dar o primeiro passo rumo a se digitalizar, se ele já tem um RP e quer extrair, né, dashboards, informações em cima disso, se ele quer conectar isso com sistemas de barter automaticamente, se ele quer integrar imagens de satélite dentro da rotina de monitoramento da fazenda dele, enfim, né? É um momento muito bacana, né, para a inovação digital. Eu queria mostrar um vídeo que a gente tem com dois produtores, né, um de Cachoeira do Sul aqui, esse alemão da foto, e o outro do Paraná. Veio, hoje em dia meus funcionários usam, a gente trabalha na mesma plataforma e todo mundo entendendo sobre o programa. Eu me sentia muito perdido, assim, na época meu pai me ajudava, ele perguntava, o que foi utilizado naquele talhão, o que foi utilizado naquela área. Tem uma série de variáveis que o produtor precisa fazer um quebra-cabeça, né, todos os dias para decidir qual é a melhor forma que ele vai para o campo, a melhor forma que ele vai operar. É para isso que a gente criou a Agro. Ferramenta para ajudar o produtor a gerenciar e otimizar os processos agrícolas dele. O Agro me auxilia muito na tomada de decisões. Antes de começar qualquer safra, eu já tenho tudo lançado ali com um orçamento total que eu irei gastar na propriedade. No ano passado, neste ano, em tal mês, eu consigo diferenciar isso. Ficou muito mais prático. Às vezes eu estou em dúvida que produto que eu usei no passado, se eu vou repetir, se o resultado foi bom, se teve lucro ou prejuízo em alguma área, eu consigo acessar ele e deixar mais registrado, né? A gente tinha o escritório trabalhando na parte financeira e a gente tinha o campo trabalhando em cima de planilhas. Muitas vezes, todos os custos gerenciados no escritório são apropriados de forma média em todas as áreas. O que a gente hoje está entregando para produtores desde 8, 10, 15 hectares até grandes negócios agrícolas de 5, 6 mil hectares é um controle financeiro e produtivo no detalhe, talhão por talhão, e de uma forma extremamente automatizada. É uma ferramenta que está tudo na mão, né? Tem alguma dúvida, vai lá, é rápido. Para gerar qualquer despesa, fazer uma atividade numa propriedade, certo talhão lá, utilizei certos produtos, outro talhão, outros produtos. A gente notou que quando a gente começou a vender o Agro para os agrônomos, eles começavam a utilizar a ferramenta de uma maneira mais ágil, conseguiam atender mais clientes de uma maneira menos improvisada. O agrônomo, o consultor agrícola, normalmente o escritório dele é atrás da caminhonete, então ele é um cara que está sempre girando, ele precisa de muita agilidade, ele precisa ter uma ferramenta que ele consiga conversar com os clientes dele de forma precisa, distribuída. Facilitou na tomada de decisão quanto às recomendações passadas aos produtores, auxiliou o produtor principalmente no seu custo, que o produtor tem acesso a isso também, conseguimos organizar melhor as recomendações dos produtores para a safra e principalmente as observações da lavoura. Acabam sentindo, né, a longo prazo é que esse pouco esforço de gestão que eles fazem, ele se paga de forma muito rápida. Indico a Agro, acho uma plataforma sensacional, tem uma didática boa, muita coisa autoexplicativa, é muito fácil de usar. É uma das melhores plataformas de gerenciamento no campo que eu vi aí na área de E ele é online, consigo acessar da área do campo mesmo, através do celular ou tablet, é muito mais tranquilo. No Agro eu encontrei uma facilidade muito grande, parece que o Agro fala a língua do produtor. Dando uma explicada bem rápida agora na nossa história, né? A gente fundou a empresa em 2014, eu e mais três colegas de ciência e computação, era setembro, outubro, a gente considerou o 1º de outubro nossa data de aniversário, e a ideia era fazer um sistema para um agrônomo, um consultor agrícola aposentado do IRGA que atendia 7 ou 8 propriedades na região, né? O Valmir.
Então o Vomit é um problema muito simples, né? Eu tenho esse conjunto de planilhas, né? Eu tenho 5, 6, 7, 8 planilhas para cada um dos meus atendidos. Eu preciso prestar contas para eles no final do ano, do que foi meu serviço lá, se deu certo, se não deu certo, se deu retorno, se não deu retorno. Então eu perco muito tempo coletando dados, eu perco muito tempo tabulando esses dados, eu perco muito tempo fazendo relatórios, né? E eu tenho uma imprecisão ainda muito grande, né? Como é que você pode me ajudar? O Amir começou como cliente, acabou virando sócio, né? Por causa que a gente entendeu que o problema dele era o problema de outros agrônomos e de muitos e muitos outros produtores. Gestão agrícola, né? No início o nosso problema era transformar planilhas num software, né? Isso foi trivial já no dia 1. O grande problema que a gente começou a notar era que quando os agrônomos utilizavam o Aegro, né? Então a gente fez a versão do Valmir, o Aegro ele é multipropriedade, então a gente consegue compartilhar as fazendas como se fosse um Dropbox. Então eu como consultor posso ter 7, 8 fazendas na minha conta, eu compartilho cada uma delas com meus clientes, do lado deles eles não veem as informações dos outros, né? O consultor consegue ter essa gestão muito mais profissional, relatórios customizados, o planejamento que ele faz no computador cai no celular do cara, ele reporta que fez lá, já cai para o consultor também, é notificado que a atividade foi executada, se está atrasado, se não está atrasado. A gente roubou muita coisa de engenharia de software, engenharia civil para o agronegócio, né? A Safra não deixa de ser um projeto com início, meio e fim. E foi isso que a gente fez. Então a ferramenta ela nasceu totalmente técnica, né, focada em agrônomos e esses escritórios de consultoria agrícola. Né. Quando eles começaram a usar com os produtores começaram a sentir falta de, poxa, mas eu não quero usar dois sistemas, eu não quero ter a minha planilha de estoque, eu, a Agro junto, não dá para botar o estoque dentro, não dá para botar meu fluxo de caixa dentro. E a ferramenta foi evoluindo aí ao longo de 2015, 2016. Hoje eu ainda considero o termo em inglês Farm Management Software um pouco melhor que o próprio termo, sei lá, Sistema de Gestão Agrícola, Sistema de Gestão Rural. Eu acho que Sistema de Gestão Agrícola e Rural, ele passa uma característica muito agrícola, né, para o sistema, o que não é tão verdade assim. Ele acaba que ele engloba todos os processos da fazenda, né, desde a compra, o pedido de compra, a apropriação de custo, a visão de fluxo de caixa, o orçamento, o ponto de equilíbrio, minha estimativa de produtividade, como é que isso conversa com a minha estratégia de produção agrícola, onde é que está, qual vai ser o preço médio de venda que eu vou poder ter, etc. E é isso que o Agro faz hoje. O bacana é que as pessoas não compram, né, aquilo que a gente faz, né, seguindo o Golden Circle, né, compram muito mais pelo que é resolver o problema delas. A gente viu que começou a tracionar muito bem com esses agrônomos, os Valmires de outros lugares, porque simplesmente eles podiam chegar em casa de noite e descansar, ou passar mais tempo com a família, ou cuidar dos filhos, porque o cara não tinha que ficar mais 2, 3 horas reportando dado dentro do sistema. Né? Para os produtores começou a ser muito mais fácil ter algum controle do sistema. Né? Tinha um produtor que brincava comigo, nossa, eu também... Pedro, tu já não tentou usar algum sisteminha de controle financeiro, daquele que tem que colocar a nota toda vez que tu compra alguma coisa? Então, na fazenda é a mesma coisa. Não é que a gente não saiba o que a gente tem que fazer, mas é que não tem ferramenta boa o suficiente que facilite nossa vida para fazer. Então, o nosso grande forte, né, que o Leão se fala no vídeo, é a usabilidade. A gente, do dia 1, focou muito em fazer um sistema fácil, fazer um sistema do zero, focado no cara do campo, que fica muito trivial de entender, autoexplicativo. O feedback é que o Agro é muito bonito, né, mas por trás dessa beleza tem uma pesquisa muito grande de usabilidade, interface de usuário, experiência de uso, testes. Cada coisa que a gente vai desenvolver nova, a gente testa com 7, 8 produtores, depois passa para 20, 30, depois lança para todo mundo. E um ciclo de desenvolvimento relativamente complexo para um produto que, de certa forma, é pequeno. Acho que é isso. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, Pedro. Bom, pessoal, só para explicar um pouco para vocês, tá, que como é que vai ser hoje. Né, o Pedro fez a parte dele agora, nós vamos ter mais uma palestra, vamos ter um intervalozinho de 10 minutos e depois a gente tem o case e daí a gente vai fazer um debate aqui com todos os palestrantes da manhã, tá? Bueno, dando seguimento então, eu vou chamar o Francis aqui na frente. O Francis é administrador de empresas, pós-graduados em sistemas de informação
com extensão em sistemas da qualidade, especialização em gestão pela St. John's University em Nova York e coaching executivo pela Kianbao. Tem mais de 25 anos de experiência no mercado, atuando como líder técnico e da arquitetura das soluções. Na IBM, ele atua com transformação digital, cloud, internet das coisas, analytics, Watson, arquitetura e design thinking, sendo 2 anos como líder na América Latina, no Centro de Competências Global da IBM, para Smart Process. Ainda é coordenador na SPM de pós-graduação em Big Data e Inteligência de Marketing. Bom, é um baita currículo, Francis, e muito obrigada por estar aqui com a gente hoje. E também atrapalho quando a pessoa está falando aqui, e enquanto eu monto. Bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos à nossa casa. Agora vamos ver se a gente consegue fazer aparecer o que precisamos. Show. Bom, numa manhã fria dessas, em pleno sábado, fico muito feliz em tê-los aqui. E depois da apresentação brilhante que tivemos, eu vou trazer aqui um foco mais de o que é a IBM. A IBM é uma empresa de mais de 100 anos, vem se reinventando há muito tempo, fez uma parceria com a SPM Nacional, então está junto com a SPM rodando alguns cursos de pós-graduação com os temas mais atuais e temas de futuro, formando profissionais para esses temas. Apareceu aí? Aham. Agora vou fazer um. Vai pegar o passador. Identificando o conector aqui. O que eu vou trazer aqui? O IBM trabalha em vários assuntos desde que criou o Watson em 2011. Ela lançou isso no mercado de forma experimental, em 2014 de forma comercial, e de lá para cá ela vem aplicando em várias linhas, vários segmentos de negócio, como sistema financeiro, sistema de telecomunicações, sistema de atendimento ao consumidor, varejo, medicina e saúde. E 2013-14 começou a investigar como fazer esse tipo de aplicação de inteligência artificial e tudo que tem a ver com isso no agronegócio. Então, o que eu vou trazer aqui é um resumo do que a IBM, com os institutos de pesquisa que são globais, mas tem um no Brasil focado nisso, vem trabalhando com o ecossistema, como a gente chama. Então a IBM não está fazendo nada disso sozinha, tá? Eu trouxe um apanhado, ver se não rolou aqui o que eu precisava. Vai ter que ser no dedão, pessoal. Esse é o meu contexto. Oi? Ele não identificou aqui o. Vamos ver. Está uma telinha aqui identificando ainda. Essa é a agenda que eu vou apresentar. Então, o ponto de vista da IBM é. Ela fez uma pesquisa de mercado, uma bem completa, sobre o que está acontecendo no agronegócio no Brasil. O material, boa parte dele está em inglês, eu peço desculpas antecipadamente. Mas é um material que a IBM faz no Brasil para o mundo inteiro poder acompanhar. Apesar de serem brasileiros fazendo, a gente escreve em inglês porque o mundo inteiro não vai entender o nosso português Brasil. Então a gente tem que fazer um material com um idioma universal. Então nós vamos ver também um mapa de aceleradoras, incubadoras, agritechs. Depois disso eu vou mostrar alguns casos reais, tá?
Então, dando um cenário de quais são as soluções que a IBM vem construindo junto com produtores, junto com o mercado, com as empresas que trabalham no agronegócio, principalmente as startups e empreendedorismo no agronegócio, junto com os institutos de pesquisa reconhecidos no mercado, como a Embrapa, entre outros, e alguns casos, eu não trouxe, são muitos outros, eu trouxe alguns aqui, todos feitos a quatro mãos. Ninguém mais consegue fazer mais nada sozinho, tá? Funcionou. Antes de mais nada, eu vou colocar um vídeo aqui, que foi um vídeo que... Hoje, o mundo tem mais sensores do que pessoas. A inteligência artificial está presente em todas as coisas. E tudo isso... Hoje, o mundo tem mais sensores do que... Boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 7 de março de 2018. O programa F5 está no ar, ao vivo, pelo Infomoney TV e pelo Facebook do Infomoney. Eu, Gustavo Cunha, mais uma vez aqui trazendo novidades, né? Novamente. De inovação. Inovação. E hoje vamos falar sobre um tema que está bem na moda, está todo mundo falando sobre isso. Estou curioso, você que está assistindo aí já conversou com o robô? Hoje, o mundo tem mais sensores do que pessoas. A inteligência artificial está presente em todas as coisas. E tudo isso está na nuvem. É tão inteligente. Mas como você trabalha com isso? Pergunte para este fazendeiro. Ele usa informações via satélite para ajudar a ampliar sua produtividade. Isso é inteligência para nossos alimentos. Neste porto, a cadeia de suprimentos está mais transparente com o uso de blockchain. Isso é inteligência para milhões de encomendas. Neste laboratório, pesquisadores usam Watson para ajudar na descoberta de novos tratamentos. Isso é inteligência para a medicina. Neste banco, o mainframe mais criptografado do mundo ajuda na prevenção de crimes virtuais. Isso é inteligência para todos. E na África, sensores da Internet das Coisas e a IBM Cloud protegem animais em extinção. Isso é inteligência para os rinocerontes. Sim, rinocerontes. Porque a inteligência só funciona quando é colocada para trabalhar. Não apenas para poucos de nós, mas para todos nós. Vamos usar a inteligência pronta para trabalhar. Aquele outro vídeo que eu estava mostrando explica sobre o Watson, tá? É uma entrevista que explica sobre o Watson. Mas esse aqui é o que eu queria apresentar. Então, como vocês viram, o mercado trouxe as demandas e as empresas passaram a aplicar inteligência artificial, que sozinha não funciona, tem que capturar dados. O que aconteceu aqui? Isso aqui vocês já, quase todos aqui, já sabem que sobre essa evolução. Eu trouxe isso para chamar a atenção de uma coisa. Segundo o mercado, 2010 começou essa discussão de agricultura digital ou agricultura 4.0, onde a gente usa a internet das coisas, onde usa uma cadeia de valor mais conectada. Quem de vocês já ouviu falar de blockchain? Legal, quase a metade da sala já teve algum contato. Eu vou mostrar um ou dois casos aqui. Por exemplo, a Maersk, que é a empresa de containers, uma das maiores empresas de containers do mundo, fez uma joint venture com a IBM, que colocou a tecnologia, o blockchain. Ela é dona de 51% dessa joint venture e a IBM 49%, para conectar todo o transporte ao redor do mundo, incluindo o Brasil, da hora que é embarcado até a hora que chega, seja no navio, seja no caminhão, seja onde for. Tá? Por quê? Porque eles tinham muito, eles e os clientes, muito prejuízo na distribuição dos alimentos ou de qualquer outro produto.
Então eles fizeram um piloto com flores, carregamento de flores, saiu da China e foi para a Alemanha. Vocês imaginam que não é muito fácil entregar flores do mesmo jeito que embarcou ao longo de um trajeto desses. Tinha muita perda. Sem falar de toda a burocracia que é isso. Eu vou contar um pouquinho sobre isso também. Então aqui só nós começamos a aplicar algumas prototipações em cima disso. Tá? A IBM está espalhada em vários lugares do mundo, nos laboratórios. Tá? Então é, quem está fazendo esse trabalho é o time de pesquisa da IBM, são 3 mil doutores que trabalham nesses laboratórios. No Brasil nós temos algumas dezenas. O laboratório do Brasil fica em São Paulo e foi inaugurado em 2011, 12, com foco em recursos naturais. É o principal foco desse laboratório. Então, eu gostaria de fazer um ensaio, discutir um tema, seja lá o que for. Esse laboratório serve para isso. A gente leva a ideia e discute como fazer alguma coisa com aquilo, mesmo que tenha que inventar alguma coisa. Então, nós temos várias patentes todo ano em função de invenções a partir de necessidades. Como o pessoal diz, né? A invenção é filha da necessidade. Essa aqui, eu não quero confundi-los nem incomodar no sábado de manhã com uma sopa de letrinhas, mas essa aqui é a convergência das várias tecnologias. E eu imagino que para vocês aí no fundo fica difícil de ler. Então eu vou citar algumas. Internet das coisas, que aí todo mundo fala bastante, Internet of Things. Big Data Analytics, eu consegui pegar dados não estruturados, de e-mail, de texto, de chat, de foto de satélite, foto de celular, imagens de quaisquer, digitalização de imagem, dados de IoT, ou seja, sensores capturando esses dados, jogando para uma plataforma que vai interpretar esses dados. Isso que a gente chama de Big Data Analytics. Por sinal, é o que a os cursos de pós-graduação e MBA abordam na sua maioria. Inteligência artificial, eu falei um pouquinho. Junto com isso vem um termo chamado Machine Learning. Eu colocar algoritmos, ou seja, é um conjunto de instruções para que a máquina aprenda a partir das experiências que eu estou apresentando. Exemplo disso, tem uma capacidade de jogar imagens e ficar dizendo isso é isso, isso não é isso. Eu explico como se explicaria para uma criança e a partir daí, quando ele percebe essa imagem, isso é tal coisa. É assim que a gente está fazendo a agricultura de precisão. Vou mostrar um pouquinho sobre isso. Qual é o atual momento, o atual mais ou menos, né? Porque de um semestre para o outro já muda. Mas o momento em que essa pesquisa foi feita, que foi recente, do ano passado para cá, trouxe um mapa interessante sobre o agronegócio no Brasil. E obviamente que vocês não vão conseguir ler nada, então eu vou comentar aqui. Tá? Eles fizeram um ranking de produção. Então, suco de laranja, café, açúcar, né, soja, milho, feijão e assim por diante, incluindo porcos. Né. Aí, isso aqui é o que o mercado disse que ranqueou enquanto respostas, né, sobre produtividade, sobre produção e exportação. Além disso, nós temos os grandes produtores e os grandes atores e países nesse mercado. E também quanto representa do PIB nacional. Tá bom? Depois, quem tiver interesse, eu posso passar o estudo completo. Tá? É um PDF de várias páginas explicando toda essa pesquisa. Isso aqui que eu achei interessante, que é a cadeia de valor, tá? Então, como já foi falado aqui, antes do portão, depois do portão e dentro da fazenda.
é uma análise, então, né, sobre quais são os fornecedores de atividades antes do portão, depois do portão, o ecossistema todo, e dentro do portão, quais são os principais itens de agricultura familiar e de negócio, o agronegócio propriamente dito, quantas pessoas trabalham, quantas fazendas existem e assim por diante. É um mapa importante porque, como a gente já aprendeu no passado, não se gerencia o que não se conhece. Então, governança é o foco dessa pesquisa. Tá? E aí, um ecossistema deste como resultado. Então, por exemplo, na parte de funding, ou seja, quem traz dinheiro para esse negócio, são algumas agências, FINEP, CNPq, entre outros. Quais são os institutos de pesquisa? Então, Embrapa é um deles, tem alguns outros. Quais são as incubadoras principais e aceleradoras que apareceram aqui? As agitechs, ou startups para o agronegócio. Eu vou falar de uma especificamente, que é a AgroTubs, mas a Agro está aqui, inclusive, que acabou de apresentar. Quais são os 100 maiores influenciadores no agronegócio? Quais são as companhias grandes que apoiam a cadeia de valor do agronegócio e que, portanto, trazem benefícios para o agronegócio porque movimentam isso com produtos e serviços? Aqui, as associações do negócio rural, né? E ainda a parte educacional. Então, um mapa que eu não sei se vocês têm ou já conheciam, ou se têm acesso a esse tipo de informação, mas é um mapa bem interessante. Vou avançar aqui que o tempo é curto e a jornada aqui é longa. Sobre as agitechs, ou as startups, as incubadoras e aceleradoras, também tem um mapa sobre esse estudo, que parte já foi apresentada aqui na palestra anterior, mas tem lá então geoespacial, gerenciamento na fazenda, né, software de gerenciamento, alguma coisa de robótics. Então, quando vocês... O que é robótics aqui? Por exemplo, tem software que faz a automação de tarefa repetitiva, coisa que eu faço sempre, principalmente a parte administrativa, né? As coisas que eu faço sempre, eu posso botar um robô para fazer. E eu faço coisa mais importante que o ser humano tem que fazer, que um robô pode fazer. Robô é um software, tá? Que fica repetindo tarefas. Então, tarefa repetitiva é candidata à robotização. Eu também posso ter robô físico, né? Como a indústria automobilística já tem há um bom tempo. Vou mostrar um caso aqui de trator autônomo. É um tipo de robotização. A parte de irrigação, aqui eu entro de novo com Analytics e Big Data, várias empresas trabalhando com isso, para apoiar o agronegócio a entender os dados e tomar proveito disso. Ou então, por exemplo, qual é o melhor momento, ou o melhor contexto para lançar um produto, o que o meu público está esperando, o que ele está falando, o que ele não gosta e assim por diante. Então também é um jeito de usar de forma bem eficiente os dados, né? A traçabilidade, aí entra o blockchain como um dos atores disso. A tecnologia blockchain é uma cadeia de valor onde todos enxergam o que está acontecendo, todo mundo grava, né? Até então era tudo sem estar interligado ou conectado. Determinada empresa faz uma coisa, a outra faz outra, e elas não se enxergam. O blockchain ajuda nisso. E aí eu consigo fazer a rastreabilidade da hora que eu estou construindo alguma ideia de cultivo, ou ainda da sequência, né, fazendo a colheita,
e eu, quando eu estou com isso já na, né, na mesa do consumidor. Posso fazer a rastreabilidade de ponta a ponta. Vamos ver um caso aqui também. É, biotecnologia, então tem vários aceleradores, startups, incubadoras e empresas de pesquisa trabalhando juntos nesses assuntos. Além disso, foi feito o primeiro censo de agritech e startups no Brasil, e esse é o resultado. Então, aqui, qual é uma visão de fundadores, uma visão de por expertise relevante, uma visão de estados. Então, aqui está, vocês não vão conseguir ler, mas no estudo, 50% é São Paulo, tá? O que significa que sobra um pouco para todo o resto do Brasil. É, não sei se isso vai permanecer, se vai mudar ou não. Assim, já é um número bastante importante. Nós temos menos de 10% em qualquer outro estado. Será que vai ser assim sempre? O que, que precisamos fazer para discutir isso? É um dado bem que faz pensar. Aqui as principais atuações, então tecnologia e suporte à decisão é mais de 50%, enquanto que agricultura de precisão é 24%, equipamentos, IoT e tal, 25%, e software para gestão, 50%. Obviamente que aqui não é a ideia de somar 100%, tá, pessoal? É, perguntado para aquele contexto, quantos por cento atuam em qual tipo de mercado, e alguns atuam em mais de um, por isso que o número não fecha em 100, tá? Principais mercados atingidos: soja, quase 50, 49%, milho, 46%, cana-de-açúcar, 41%, e café, 32%. Então, os grandes números, tá? Aqui tem as dificuldades: capital inicial para investir, eu estou falando de startups e agritechs, tá? Conquista dos primeiros clientes, 49%, aqui é mais 66%, e 48% não dedicação full time, ou seja, eu consigo me dedicar part-time, né, o tempo que eu tiver livre, e isso obviamente tem um impacto no gerenciamento, na execução do negócio, tá bom? Vou avançar aqui. Aí, essa mesma pesquisa mostra plataformas integradas. Então, pode ver que nada está sozinho. Essa aqui, a Strider, é uma startup, e também acaba se envolvendo com outras incubadoras de startups. Tá? Nós vamos falar agora um pouquinho sobre isso aqui, porque é o que eu tenho material e domino. Não consigo falar dos demais. Só por isso que eu vou citar esse, tá? Primeiro, só para uma definição, o que é Watson? Então, a plataforma que está na nuvem, disponível, inclusive pode ser usar num primeiro momento free, até um determinado. Cada API, como a gente chama, cada acesso de serviço tem um valor que é free, depois tem um valor que é tarifado. Então, muitas startups começam a utilizar e ficam usando por um bom tempo até desenvolver seu produto sem pagar nada. Isso acontece com bastante frequência. Além disso, tem um programa chamado um programa de empreendedorismo global que a IBM lançou, chamado GEP, G-E-P, que permite que a startup se inscreva, ganhe créditos por um ano para fazer seus projetos, sem gastar nada. Ela ganha crédito, né, e aí consome como se fosse um voucher, né, um promo code. Então, a AgroTools fez exatamente isso. Ela, junto com a IBM, montou um conjunto de iniciativas. Mesma coisa as outras startups, várias outras. Tá? Então, no caso da IBM Research, de pesquisa, entrou com computação cognitiva, inteligência artificial. A diferença aqui é tênue. Computação cognitiva é: eu consigo fazer com que as interações ensinem o comportamento que eu preciso. A inteligência artificial usa vários outros aspectos, algoritmos, inclusive rede neural e o que a gente chama de machine learning, deep learning, tá?
Big Data Analytics, processamento de imagens, sensores, dados da própria IBM, Machine Learning, que junta com inteligência artificial, e gestão de dados, análise da marca. Então, eu posso ajudar, essa solução pode ajudar na análise da marca, como é que a marca está perante o mercado, perante seus consumidores, perante a concorrência e assim por diante. E a própria equipe de pesquisa, né? O AgroTools resolve uma série de outras capacidades já mais focada no agronegócio, no conhecimento do agronegócio, tá? Então, motor de mapas, o principal, assim, o que eles são muito bons é, mais do que a principal capacidade, são as ferramentas, inclusive mapas, tá? Mapas muito bem precisos. E dados históricos de produção, né, que imagens de satélite, isso tudo ajudou a fazer alguns pilotos. Então, vamos fazer a mesma briguinha de antes, sobre o YouTube querendo abrir outro vídeo. Este rinoceronte está recebendo ajuda de alguns amigos de rinocerontes, como essa zebra e esse antílope. Eles usam sensores da internet das coisas. Este rinoceronte está recebendo ajuda de alguns amigos inesperados, como essa zebra e esse antílope. Eles usam sensores da internet das coisas conectados com a IBM Cloud. Eles fogem quando caçadores entram em seus habitats. Isso alerta os guardas florestais, que podem explorar os movimentos e impedir os caçadores de fazerem qualquer mal. É uma maneira inteligente de ajudar a população de rinocerontes e transformar os caçadores na espécie ameaçada. Bom, desculpa aí. A ideia do vídeo é a seguinte. Os sensores fazem com que eu consiga monitorar um ecossistema de animais, no caso aqui. O pessoal fez essa experiência na África. Pode ser qualquer outro tipo de abordagem. Só que aqui o meu computador está resolvendo falhar. Esses vídeos que eu estou mostrando, como vocês viram, estão todos no YouTube. Se botar IBM Agro, por exemplo, na pesquisa vai aparecer, eu posso passar os links também. Por conta desse trabalho, foi feito esse tipo de abordagem no lado, né, de dentro do portão e de fora, e no meio, gerenciamento de dados e insights. Ou seja, coletados os dados, o que, que eu posso fazer melhor do que eu venho fazendo. É o principal ponto, né? Um dos ensaios que foi feito foi o Visual Drone. Então, o drone vai enviando mensagens em tempo real para a plataforma, e a plataforma, usando inteligência artificial, vai mostrando alguns comportamentos. Um exemplo disso, a Senior Systems, lá de Blumenau, fez um contador de árvores, porque era um trabalho danado contar as árvores numa área grande, não é, uma área extensa. Então, o drone faz a varredura e a plataforma conta e dá alguns detalhes. Outro que foi feito foi uma plantação de cacau, a saúde de cada fruta e da planta inteira, inclusive. Tá? A outra que foi montada, que é a arquitetura de precisão. Essa é um pouco mais elaborada. Tem um link, inclusive, que mostra, eu vou abrir aqui para vocês verem. Esse aqui, a IBM avançou colocando as APIs à disposição do mercado. Então, por exemplo, as empresas podem utilizar essa API, está toda documentada, como é que eu faço para usar. Como é que funciona isso? Eu tenho sensores, jogo na plataforma, né? Tenho sensores remotos, de satélite, por exemplo.
tem um dashboard e um aplicativo para usar a câmera, inclusive, e algumas capacidades, por exemplo, o índice de saúde da planta, tá bom? Planejador de irrigação, então foi feita uma abordagem para ajudar na irrigação. Essa aqui é a figura que mostra como é que isso funciona. Então, tem toda a Embrapa entrou com uma parte, né? A fazenda, o produtor entra com uma outra através de sensores e vai ter uma abordagem de estudo dos dados e depois uma recomendação sobre irrigação, e eu posso inclusive automatizar a própria irrigação, tá? Ah, uma coisa importante. Por que o Weather Company está aqui? Porque a IBM comprou o Weather Company há um tempo atrás. Então, por que ela comprou? Para ter os dados em tempo real de qualquer lugar do mundo sobre o clima. Entre outras coisas, estão fazendo várias outras abordagens além de clima. Tá? Contador de árvore, que eu comentei, essa aqui é a plataforma, assim, a ideia de arquitetura, tá? que é utilizada. Outro que foi feito, que eu até vou mostrar aqui, vamos ver se vai funcionar, porque a internet às vezes deixa a gente, né, na mão. Esse é o principal problema, visitando muitas fazendas no Brasil inteiro, o principal problema é a comunicação. Esse a gente vai ter que resolver enquanto país, é o principal problema. O que, que eu vou mostrar para vocês aqui? Eu criei uma brincadeirinha para um vinho. A IBM fez um protótipo. O que eu vou mostrar mostra isso aqui. Eu consigo conversar com a plataforma. Eu primeiro treino a plataforma e eu converso sobre qual recomendação eu preciso. E depois eu vou mostrar para vocês como é que isso é feito. Então eu vou conversar, isso aqui é um aplicativo feito só para interagir comigo. Eu vou mostrar como é que eu escrevi a pergunta e resposta. Então eu vou perguntar aqui, três, quatro perguntas sobre um vinho que uma cooperativa trabalhou junto para fazer o protótipo. Tá? Eu sou a Lucy, a assistente virtual criada com inteligência artificial no Watson da IBM. É um prazer enorme estar aqui com vocês hoje para falar sobre inovação. Lucy é porque minha filha disse que a voz parecia com a Lucy do filme, então eu botei esse nome, tá? As aulas serão na SPM Porto Alegre. Esse acontece também, tá? É que eu treinei também para a SPM. Eu quero saber o nome do vinho. O nome Vale da Pedra faz referência a enormes pedras de granito que são encontradas na fazenda, onde se localiza uma parte dos vinhedos. A presença destes granitos foi um dos fatores que levou a família a acreditar que o solo da região seria propício para a viticultura. O nome do vinho, tá, é Vale da Pedra, porque é o nome que a região também adotou. Então, vou perguntar. Qual o aroma desse vinho? O vinho tem coloração amarelo palha, com reflexos esverdeados. Apresenta aromas intensos, complexos, predominando frutas brancas, como pera e maçã, adicionados a um leve toque floral. Na boca, é leve e delicado, com boa acidez, e final e refrescante. E com que alimento, com que comida esse vinho combina?
um vinho como esse acompanha muito bem peixes, queijos não curados e carnes brancas. Só de falar já me deu fome. E assim vai. Eu fiz isso aqui, preparei para meia dúzia de perguntas. Para fazer isso, eu usei... Deixa eu mostrar para vocês aqui. Essa plataforma, que é a IBM Cloud, qualquer um pode se inscrever, tem várias coisas que são gratuitas. Aqui dentro, na parte de IA, inteligência artificial, eu usei o Watson Assistant. Tudo que for light aqui é porque é free. Então, no caso aqui, são 10 mil chamadas livres por mês que eu posso fazer. Acima disso dá 0,0048, então a cada 10 mil chamadas é mais R$40 por mês. Além disso, eu usei esses caras aqui, ó, o Speech to Text e o Text to Speech. Então, ele transfere texto para voz e voz para texto, que é o que eu fiz aqui, eu usei essas três. Uma ensina, eu ensino a plataforma, vou mostrar aqui. Então entra no catálogo, clica no Watson Assistant, ele vai me trazer um dashboard e aqui eu coloco as perguntas e respostas. Então, por exemplo, no vinho, fale sobre o aroma, eu coloco as perguntas que eu quero, meia dúzia de perguntas. E depois eu coloco o meu fluxo de respostas. Então, sobre o aroma, ela vai responder o que eu disse ali. Eu vim ter coloração, tal, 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 tal. Simples assim, sem programação nenhuma. A programação foi fazer o aplicativo, tá? Mas qual é a ideia da plataforma? Que a gente chama de curadoria. Mais do que isso, é inteligência artificial assistida. Isso vale para qualquer coisa que a gente for fazer em termos de assistente virtual. Que a pessoa sem experiência em programação, tecnologia, consiga colocar perguntas e respostas. Claro, tem que ter um treinamento mínimo, né? Qual é o papel de quem é de tecnologia? Ajudar a integrar isso com alguma outra coisa. Criar um aplicativo, chamar isso, por exemplo, além de um aplicativo, eu também fiz uma página. A página responde exatamente a mesma coisa. Eu podia também botar a mesma chamada, porque isso é um serviço, no Facebook, que é o que vários fizeram, várias empresas. Tá, então eu coloco no Facebook e funciona exatamente a mesma coisa. Então aqui eu posso perguntar o mesmo que eu perguntei, fale sobre o aroma. Me trouxe a mesma resposta. O que eu fiz aqui foi transformar texto em voz, tá? Mas o funcionamento é o mesmo. E eu ensinei uma vez só. Se eu ensinar qualquer outra coisa, ele vai assumir imediatamente. E conforme vai usando, ele vai aprendendo. Tem coisa, por exemplo, qual é a diferença disso? Ele atua por intenção. Ele entende. A ideia é simular a capacidade humana de entender a intenção. Se eu perguntar diferente do que está escrito, ele vai me responder. Diferente da programação tradicional de computação, que eu tinha que fazer exatamente aquilo. Ou uma tela, que eu preciso preencher exatamente aqueles campos. Aqui eu interajo de forma humana, perguntando. Eu posso perguntar de outro jeito, tá? Fale sobre aroma, não tem essa pergunta. Vou mostrar para vocês aqui. Não botei fale sobre o aroma do vinho. Eu coloquei algumas coisas, quer saber do vinho, me fala sobre o vinho, conta aí do vinho e assim por diante. Tá bom? Tentei fazer aqui uma demonstração prática sobre isso, porque essa é uma parte simples de fazer e barata, tá? Alguns casos a mais. A Agri criou um trator autônomo, que foi esse aqui, tá? Então, tem um vídeo no YouTube. Esse trator, ele funciona com inteligência artificial e IoT, sensores, para ele andar sozinho. E a Agris, que fica em Curitiba, uma startup, treinou o trator para ele andar em determinado
pedaço que foi determinado. Como é que ele aprende? Como eu mostrei agora, tá? Exatamente assim. Mas na plataforma de internet das coisas. Ele aprende ou olhando a primeira vez naquele trajeto, ou ensino no iPad como se fosse um joystick. Ou claro, num mapa de deslocamento. Né? O do vinho, que vocês viram agora, esse aqui é o vinho, e essa apresentação foi feita em São Paulo, para um evento, e eu me apropriei disso para mostrar para vocês. O Walmart fez um projeto também interessante de blockchain com várias outras empresas junto. Então essas empresas são as que movimentam o agronegócio no mundo todo, porque acabam vendendo os produtos que são produzidos, criaram um sistema de blockchain que faz com que eu tenha... Por que aconteceu isso? Porque esse aqui é o sujeito, inclusive, que criou isso, o diretor de segurança de alimento. Eles tiveram problema de contaminação do porco e de manga, fruta. Tem que cortar manga e embalar, como qualquer mercado, colocar lá, só que isso passa por pessoas, passa por processo, passa por aqui e acolá, e teve problema de contaminação, um monte de coisa foi fora, e disseram, isso não pode mais acontecer. Então eles criaram, com essa cadeia aqui, e com os funcionários e tudo mais, um projeto de blockchain. Assim, o que eu comentei, além do contador de árvores, ela também fez um projeto com arbono agroindustrial para silos de arroz. Tinha uma série de problemas no silo, e aí eles automatizaram usando essa abordagem de inteligência artificial, internet das coisas e blockchain. O Carrefour com o BRF e com a IBM fizeram um projeto também que é da fazenda até o supermercado. Então tem um QR Code na embalagem, os primeiros produtos que eles pegaram, fizeram esse protótipo, você aponta o aplicativo e tem toda a rastreabilidade do lote, de quando foi feito, por onde passou, quais são as datas disso, quem inspecionou e assim por diante. Exatamente pelo problema da carne fraca que nós tivemos. Tá? Isso aqui é a Bela Agrícola, ela fez um projeto usando uma série de internet das coisas, Watson IoT, blockchain. Blockchain tem um conceito chamado smart contract. Então eu escrevo qual é o contrato entre as partes e ele executa garantindo aquele contrato. E todo mundo tem em tempo real e sem menor capacidade de alteração por qualquer um, aquilo que está acontecendo em tempo real. E para encerrar, vou tentar colocar um vídeo aqui, pessoal, que vai acontecer a mesma coisa, porque tem um delay aqui no... O dia deste fazendeiro começa no espaço. Satélites enviam imagens para Watson, que conecta tudo isso com milhões de previsões do tempo e sensores IoT. É uma forma inteligente de ampliar sua produtividade. Tudo isso antes mesmo que a maioria das pessoas tenha saído da cama. Então, era isso que eu tinha para apresentar rapidamente. Quem tiver dúvida, tô à vontade aqui. Fora, a gente colocou algumas demonstrações, essas que eu fiz e mais algumas outras. Tem até uma realidade virtual ali, um aplicativo foi feito, um protótipo. Não é de agronegócio, mas poderia ser. É de um carro, foi feito para a Tesla num evento foi global. Você coloca, baixa o aplicativo, que está disponível para qualquer um na loja de aplicativos. Coloca no óculos e ele navega
junto com você, uma estrada, dando dicas como um concierge do carro, como um assistente do carro. E também tem a do vinho ali, essa mesma, e do Virtus, não sei se você sabe, mas o carro Virtus tem um manual cognitivo. E agora o Tiguan também. Esse projeto foi feito com a Volkswagen Brasil e a IBM Brasil, e agora está se espalhando para toda a Volkswagen no mundo inteiro. Levou uns 6 meses, mais ou menos. E quem fez foi o pessoal que fazia manual ou papel. A gente até brinca que o Brasil vai conseguir acabar com os manuais dos carros, né, no mundo todo. Tá bom? Obrigado. Bom, pessoal, vamos fazer uma paradinha de 10 minutos, tá? Ali fora nós temos água quente, suco de uva, bergamota, biscoito Zezé, e vocês podem pegar, e a gente, 10 minutinhos a gente volta, e daí a gente tem o case da SLC e a abertura para os debates, tá?
funcionar, né?
Alô? Vamos retornar, pessoal. Vamos dar continuidade, então. Agora nós vamos receber o coordenador da Agricultura de Precisão da empresa SLC, Ronei Sana. Ronei é formado pela Universidade Federal de Santa Maria, Agronomia, pós-graduado em Solos e Meio Ambiente pela Universidade Federal de Lavras e é mestre pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul em Ciência do Solo, Agronomia e Cultura de Precisão. E hoje ele vai conversar com a gente sobre o case Fazenda do Futuro. Pode passar, Ronei. Bom dia a todos. Antes de tudo, eu gostaria de agradecer pelo convite, a oportunidade de estar aqui dividindo com vocês um pouco das nossas experiências. Nós somos representa uma empresa de produção, então ela está muito próxima do usuário de tecnologia, né? A gente viu uma startup, a gente viu uma empresa que provê tecnologia há bastante tempo, e nós somos aqueles que fazem a tradução disso, né? Buscamos tecnologia para usos reais no nosso dia a dia no campo. Tá? Então vou falar um pouquinho sobre a empresa, inicialmente para trazer alguns números, e logo na sequência eu vou trazer para vocês então algumas das experiências que a gente está trabalhando no momento. Bom, a SLC Agrícola está no meio rural já há mais de 70 anos, né? Na sua história, com uma pequena ferraria na cidade de Horizontina, 1945, evoluindo aí até 1965, produzindo a primeira colhedora automotriz do Brasil. A partir do ano de 77, começou-se a trabalhar com produção de grãos, principalmente no noroeste do Rio Grande do Sul. Então, houve a fundação da SLC Agrícola. A partir de 79, a parte de indústria de máquinas se associou à John Deere e começou, então, a ter a adoção de tecnologia, né, no Brasil.
Essa etapa, então, foi encerrada em 99 com a venda das fábricas para o Grupo Jundir, mas os outros braços da empresa continuaram avançando, e aí, principalmente a SLC Agrícola, como o grande negócio do Grupo SLC. Em 2007, então, a SLC passa a ser uma empresa de capital aberto, né, que negocia as suas ações em Bolsa de Valores. Um pouco da dimensão do grupo. Até a safra passada, então, nós plantamos em primeira e segunda safra 404 mil hectares, dividido principalmente em três culturas. Em termos de área, soja, depois a gente tem o algodão, depois o milho. Para a próxima safra, a projeção já saiu, é aproximadamente 450 mil hectares de produção, com a inserção de uma nova unidade produtiva. Aqui só uma ideia de distribuição geográfica. Nós estamos, então, totalmente no ambiente de Cerrado, cumprindo duas regiões, a região centro-oeste e a região nordeste. Atualmente o grupo possui 17 fazendas, sendo que 16 em operação e uma está arrendada. Essas fazendas, então, estão distribuídas nos estados do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Bahia, Piauí e Maranhão. Cada unidade de produção, então, possui a sua gestão, né? São escritórios, sedes, unidades de beneficiamento, unidades de produção e uma estrutura administrativa que suporta tanto da parte administrativa como um todo, como da parte de tecnologia, que é o qual eu vou falar daqui a pouquinho. Dimensão aqui de produção, então, a maior área do grupo é soja, representa 57% da área plantada do grupo, o algodão 24%, mas quando a gente coloca a dimensão de receita, há uma equivalência, né? A cultura do algodão possui, então, uma receita muito equivalente, mesmo numa área menor com relação à soja. E a terceira grande cultura, que representa 19% da nossa área plantada, é o milho, que exclusivamente hoje é plantado em segunda safra pós a colheita da soja. Isso aqui é um desafio para nós, né? Aqui nós estamos trazendo o cenário de uma fazenda, de uma sede, onde a gente tem a divisão da área social, com casas, alojamentos, a parte de recreação e a parte de produção, armazenagem, oficina, onde a gente possui, né, todas as unidades necessárias para fazer a produção. E ao redor disso, então, fazendas em torno de 20, 30, 40 mil hectares, né? Perfazendo aí aproximadamente ao entorno de cada uma dessas sedes, 20 a 30 quilômetros de raio. Então esse é o nosso desafio, é trazer o quê? Informações de todos esses campos produtivos, de todas as máquinas, das pessoas, para que a gente consiga, por exemplo, na sede de uma fazenda, tomar as melhores decisões diariamente, fazer os melhores posicionamentos, tanto agrícolas como da parte operacional. Agora, fazendo a transição, né, falei um pouco da SLC Agrícola, entrando na nossa temática de hoje. Esse é uma interpretação que a SLC Agrícola possui hoje com relação à interação com tecnologia. Tá? Nós tínhamos, até um tempo atrás, a dimensão agricultura de precisão como definição tecnológica dentro de uma fazenda. Então, quando a gente falava em tecnologia, em digitalização, a gente falava em agricultura de precisão. Na agricultura de precisão, a gente já tinha sensores nas máquinas, controladores, já gerava mapas de recomendação, mapas de produtividade, já fazia gestão de dados, algumas imagens satélite, tomava algumas decisões. Porém, nós não tínhamos a capacidade humana já não conseguia mais, né, trabalhar com todos esses dados ao mesmo tempo, integrados, e as decisões acabavam sendo mais demoradas. Com a introdução desses novos conceitos, a agricultura digital passou a abraçar também outros
outras áreas de conhecimento já desenvolvidas em outras indústrias na agricultura. Então, começam a ser trabalhados assuntos aqui como robótica, telemetria, conectividade rural, internet das coisas, computação em nuvem, inteligência artificial, big data. Então, esses conceitos estão sendo introduzidos no agronegócio constantemente para justamente captar aquela quantidade de dados necessária, né, para tomar as melhores decisões. Esse é o nosso desafio, né, fazer essas melhores conexões para poder tomar as decisões. E, por fim, então, nós temos as pessoas ao centro, que são pessoas que passam, além de tomar as melhores decisões técnicas, a ter conhecimentos específicos, né, relacionados aí até mesmo a algum tipo de programação, algum tipo de análise um pouco mais específica, conhecimento um pouco maior no, na usabilidade de tecnologia. Então, um novo profissional começa a se desenhar, principalmente em grandes fazendas, inclusive com uma interação muito grande com a área de tecnologia da informação. A gente passa a ter pessoas de tecnologia da informação trabalhando soluções para o agronegócio no dia a dia de cada uma das fazendas. Então, nesse contexto, eu trago aqui para vocês 15 ações de digitalização que a SLC Agrícola passou a adotar já a partir de algum tempo atrás. Dentro desse rol de digitalização existem várias outras. Aqui eu foquei somente no que envolve mais agricultura de precisão e o que é futuro na agricultura, tá, na nossa interpretação. Existem vários outros processos de comercialização, suprimentos, estoques, que estão sendo trabalhados também num esforço de digitalização da empresa. Mas aqui eu trago mais ações relacionadas à digitalização da produção, né? Lá no campo, lá na lavoura, o que a gente está fazendo. Vou tratar de cada uma delas, né? Então, a primeira coisa que a gente precisou é se estruturar como equipe, pessoas que fazem o link, né, de como entender o que está chegando dessas 200, 300 startups, dessas empresas de tecnologia para o negócio agrícola. Digamos que esse é um desafio muito grande, conhecer esse cenário, conhecer essas empresas, fazer a verificação de valor, testar e chegar lá no fim e poder indicar para a SLC qual que é a melhor tecnologia para o nosso negócio. Então, a gente se estruturou a partir de um direcionamento estratégico da empresa, da diretoria, do conselho. A gente criou um comitê de avaliação de inovações e tecnologias multidisciplinar, tá, que possui a composição de pessoas da área comercial, de RH, de TI, de produção, mecanização, para justamente poder criticar da melhor forma possível tudo que chega ou nós irmos atrás de alguma solução que a empresa necessita. Tá? Então, há essa interação muito grande. Esse comitê faz uma transição muito grande e entra agora num conceito novo na nossa empresa, que é a introdução do Centro de Inteligência Agrícola. A gente passa a ter, dentro de cada fazenda e na nossa matriz, um local onde a gente centraliza os dados integrados para tomar as melhores decisões. Tá? Esse comitê, então, ele passa a fazer a crítica e a usabilidade de várias tecnologias, desde ideias internas de programas de inovação interno, sistemas de gestão agrícola, a tradicional agricultura de precisão, sistemas de gestão geográfico, como a interação com clientes externos, com startups, com empresas que trazem para nós soluções para o meio agrícola. Então, desde a parte de máquina, agricultura digital em si, inteligência artificial e outras classificações aí de empresas que chegam no meio rural. Na fazenda, então, a gente tem esse centro de inteligência que é operacional, ou seja, ele vai fazer com que essa tecnologia seja usada da melhor forma possível. Tá? Ela vai ser implantada, vai ser monitorada e constantemente avaliada. Uma segunda ação de digitalização, agricultura de precisão. Para nós, a agricultura de precisão é um pilar, é da onde saem os dados de produtividade, de plantio, da pulverização, aquele big data sai daqui.
A gente fez uma evolução, então hoje 200 mil hectares nossos são monitorados com um mapa de produtividade, ou seja, pouquinho menos da metade da nossa área de plantio já possui mapa de produtividade. Então todo ano a gente gera para cada lavoura nossa um mapa similar a esse, onde é possível delimitar as zonas mais produtivas, menos produtivas, e fazer o estudo, por que que essa área produziu menos, por que que essa área produziu mais, e o que que a gente pode fazer para melhorar. Então essa agricultura de precisão clássica, ela continua. A evolução nossa foi colocar isso 100% em nuvem. Ou seja, um dado coletado na fazenda lá no Maranhão, é carregado no sistema e está disponível para todo mundo acessar em qualquer local. Tá? Então isso é uma evolução bastante importante. A gente passa de deixar a informação no desktop, no servidor lá na fazenda, para colocar numa solução em nuvem. A terceira ação de digitalização é a evolução do ERP tradicional, tá, para um ERP que consegue então trazer informações em tempo real e consegue, sobretudo, fazer a integração de uma série de áreas de conhecimento, como, por exemplo, o estoque da fazenda, com a informação climática, com informações de pesquisa, fertilidade, trazendo isso para uma plataforma que a gente consiga consumir de forma integrada essas informações. Então, esse é um processo que a gente está trabalhando para fazer as integrações e implementação a partir de janeiro de 2019. Por que que, olhando assim, por que que não começou antes? O ERP já existe, só que ele não é totalmente integrado, como a gente gostaria que fosse. E isso exige um esforço muito grande de integração entre as diferentes empresas. Esse processo acaba tomando um pouquinho mais de tempo. Então, nós estamos trabalhando nesse projeto atualmente, chamado Mais Agro, para evoluir os nossos sistemas de controle agrícola. Um cenário bastante legal para apresentar para vocês, que a partir desse momento, então, a gente já tem, por exemplo, toda a interatividade de um agrônomo numa fazenda nossa, fazendo planejamento agrícola em mapa, colocando informações e visualizando o custo de produção no próprio mapa. Uma quarta ação que foi extremamente necessária é colocar a mobilidade na mão, né, de quem faz apontamentos. Então, o nosso técnico agrícola que está lá no campo fazendo inspeção, ele já não mais anota numa caderneta, traz para a sede e digita numa planilha, num sistema de gestão. E sim, ele tem um aplicativo, né, e faz o apontamento. Então, na própria SLC Agrícola, a gente fez um investimento aqui para cada um dos tomadores de decisão e das pessoas que fazem apontamento de dados, né, colocarem as informações nos aplicativos e a gente ter a integração desses dados a partir do momento que há a sincronização da informação. Então, extremamente essencial isso. A nossa quinta ação de digitalização, ela passa pela situação de, dentro daquele comitê de tecnologia agrícola, a gente criou um processo para dar igualdade de condições às diferentes tecnologias que chegam para a nossa empresa. Então, a gente criou aqui 9 etapas, entre a primeira etapa, que é o primeiro contato com uma empresa, até a última etapa, que é a entrada em produção daquela tecnologia, da qual ela já não é mais considerada em teste, que sobre a nossa visão dá preferência para duas questões principais. Primeiro, a gente fazer uma avaliação técnica e econômica da tecnologia, ou seja, a SLC Agrícola é um grande produtor, avalia tecnologias, algumas delas são muito aplicáveis ao tamanho do nosso negócio. Outras são muito boas, mas para o nosso negócio, às vezes, não estão tão maturas, ou a gente já tem alguma solução muito similar. Então, entra na questão mais da concorrência. A questão de dimensionar o valor de cada uma das tecnologias é essencial, através de maneiras de ver o quanto que aquela tecnologia pode contribuir para o nosso negócio, sendo reduzindo o custo de produção, aumentando produtividade.
antes de testar essa tecnologia, a gente tenta fazer uma estimativa de quanto aquilo vai agregar à produção. Até a gente chegar no nível 5 aqui, que é evoluir para uma prova de conceito, uma POC. A prova de conceito é um teste, onde a gente coloca a tecnologia em xeque, né, lá no campo, e obtém os resultados. Ali é que a gente vai poder dizer se aquela tecnologia agregou ao nosso negócio ou não. Tá? Então é a forma efetiva de a gente saber se a tecnologia, naquele momento, é apropriada ou não para a empresa. O que acontece muito? Às vezes a empresa, a startup, ela vai desenvolvendo, vai melhorando o produto e em algum momento ela cai fora, mas ela novamente entra lá, por quê? Porque ela teve uma evolução da plataforma, teve uma evolução da tecnologia e a gente entra no sentido de reavaliar novamente aqui no nosso ciclo. Até o momento de a gente dizer, olha, nós temos o resultado é favorável ou não, e a gente vai para o momento de vamos colocar isso no nosso orçamento, vamos planejar para o próximo ano e investir naquela tecnologia. Então, isso aqui é um grande funil em que entram várias empresas, algumas vão saindo fora aqui, até a gente chegar no ponto de recomendar aquela tecnologia para a empresa. Tá, esse ciclo aqui costuma ter um ano, né, entre você captar a informação, fazer o teste de campo. O teste de campo, que é o demorado, por quê? Porque você leva uma safra para testar aquilo tudo. Você coloca a tecnologia em xeque num ano. E depois, se aquilo teve sucesso, você coloca em produção no próximo ano. Dando mais uma informação com relação ao processo de captação de valor. Aqui estão duas empresas que a gente está se relacionando nesse momento, na qual a gente solicitou para a empresa qual que seria a proposta de redução de custo, por exemplo. Então, eles colocaram lá que poderia reduzir até 8% no custo, aqui quantos milhões, quantos mil reais a gente conseguiria reduzir no nosso negócio. Isso a gente chama de proposta de valor, ou seja, quantos reais por hectare vai ser possível a gente se apropriar, né, com o uso dessa tecnologia. Então, a gente faz muito isso. Esse é pré-projeto, pós-projeto a gente tem o nosso número final. Ou seja, foi ou não foi possível chegar nessa proposta de valor. A sexta proposta, a sexta ação de digitalização que a gente está fazendo a implantação é o Centro de Inteligência Agrícola. Então, a cada fazenda passa a ter um local onde pessoas profissionais ficam visualizando indicadores, controlando metas, olhando se as máquinas estão trabalhando, recebendo indicadores lá do campo e fazendo a interação, né, tanto na fazenda como na matriz, com quem está tomando a decisão. Um exemplo clássico. Eu tenho uma máquina que emitiu um alerta de um erro. Né? A pessoa que está aqui, né, no escritório pode entrar em contato com o operador. Ó, está excedendo a velocidade ou está dando tal erro, verifica o que pode ser realizado. E abre-se aqui um mundo de possibilidades, né, de controle e gestão. Então, esse é um processo que iniciou, a gente verificou que precisa ter a integração de várias tecnologias, tanto a integração de sistema, conectividade rural, pessoal formado e habilitado para tomar as decisões. Essa é uma situação também que a gente fez todo aquele ciclo comentado, né? Um parceiro nosso aqui, que nós testamos por 2 anos a tecnologia e na próxima safra, os 450 mil hectares que a empresa vai produzir vão ser monitorados através de um aplicativo para registro de problemas e fitossanidades no campo. Então a gente passa aqui a sair do apontamento manual para o apontamento digital. Por si só, um aplicativo, ele não é muito complicado. Qual que é o ganho do negócio aqui? Ao gerarmos um mapa de infestação de uma praga, por exemplo, e que aquela praga tem uma distribuição sazonal ou regional, abre-se a possibilidade de fazer um manejo localizado. Tá? Esse manejo localizado é onde a gente tem
a possibilidade de aplicar somente aonde que encontrou-se aquela praga. Isso a gente testou, validou, funcionou. Opa, vamos evoluir para o próximo ano. Então aqui abre-se uma série de oportunidades de redução de custos de produção, não só inseticidas, como regulador de crescimento, que é muito utilizado no algodão, herbicidas e outros defensivos agrícolas. Tá? Então abre-se aqui o link de fazer o uso total do ciclo, apontamento no campo, um mapa, uma prescrição, essa prescrição vai para dentro do pulverizador e o pulverizador vai aplicar somente aonde que foi planejado e foi prescrito. Então as máquinas, os pulverizadores já possuem essa tecnologia há muito tempo. O que, que nós não estávamos conseguindo fazer no meio rural é fazer esse processo rodar. É, porque tem toda uma interação aí de sistemas, pessoas, decisão técnica. Chegamos ao ponto que agora isso é possível. Uma outra tecnologia que foi testada, foi aprovada e está em produção é a utilização de um sensor que tem a capacidade de fazer a leitura da clorofila, da fluorescência da clorofila e consegue aplicar herbicida somente aonde existe a erva daninha. Então uma aplicação realizada, esse vídeo foi realizado numa fazenda nossa e aqui vocês vão conseguir ver que o pulverizador aplica em tempo real somente aonde encontram-se as manchas, né, de erva daninha. Nessa aplicação, que é uma aplicação realizada na entre safra, ao invés de a gente aplicar em área total, a gente aplicou somente em 10% da área. Então reduzimos nessa aplicação aqui 90% de herbicida. Isso vai acontecer em todas as aplicações? Não. Ah, é essa aplicação que, nesse momento, tem uma época seca que tem um capim que é resistente. Mas conseguimos, então, através disso, verificar que, através da aplicação de 10 mil hectares, nós pagamos todo o equipamento. Tá? Então, em um ano, a gente conseguiu pagar o equipamento. O que, que nós decidimos? Ampliar isso para algumas outras fazendas. E nós, então, atualmente temos 3 equipamentos em operação. Isso tem potencial também para outros defensivos. Inteligência artificial, meu trabalho está muito facilitado, né? O pessoal falou aqui antes, não vou trabalhar a parte do conceito, mas qual que é a utilização prática numa empresa agrícola como a SLC? Aquele mundaréu de dados que a gente possui lá nas fazendas, aqui na nossa matriz, dados nossos de pesquisa, de produção, planilhas, todos os dados que a gente possui, históricos, né, nós, através da modelagem e programação, a gente criou alguns algoritmos, né, que favorecem algumas tomadas de decisão. Então, nós estamos, nesse momento, com 2 empresas desenvolvendo soluções nesse sentido para nós. Para que a gente tenha lá no final, né, uma plataforma que nos dê insights, tendências e recomendações. Através da introdução periódica de novos dados, do aprendizado constante desses algoritmos, a gente vai sempre estar melhorando, né, as recomendações agrícolas. Por quê? A gente tem várias perguntas. Com 17 fazendas espalhadas no Brasil inteiro, a melhor semente numa fazenda não é a melhor semente na outra fazenda. E são mais de 200 variedades de soja, por exemplo. Então, qual a melhor variedade de soja para cada lavoura, para cada ambiente dentro de uma fazenda? Sendo que nós temos lavouras que têm uma fertilidade maior ou menor, lavouras que têm uma condição de solo com uma praga, uma doença que a gente tem que observar. Então, esse desenvolvimento de inteligência artificial, inicialmente, traz isso. Qual a melhor semente para cada lavoura? Qual a melhor semente para cada cenário climático? Estamos entrando em perspectiva de El Niño. Em ano de El Niño, qual a melhor variedade para aquela lavoura? Tá? Então, isso vai nos facilitar alguns processos, só que a gente entendeu muito bem já, nesses 4 meses de desenvolvimento, que é um processo que vai ser constante. Né? Então, a gente vai estar sempre melhorando esse modelo, essas recomendações, porque a gente vai começar a ter outras perguntas para serem resolvidas. E qual que é o melhor defensivo para aquela praga? Né?
aonde que eu posso economizar, aonde que eu tenho maior potencial produtivo. Então, abre-se um mundo aí grande, né, de perguntas que a gente vai tentar solucionar. A décima ação, então, é a questão da conectividade rural. Todos esses processos comentados nas ações anteriores, elas são facilitadas se a gente tiver conectividade. Tá? Se nós tivermos uma fazenda do futuro, a fazenda do futuro tem que estar online. Por quê? Olhando um cenário onde você tem várias máquinas no campo trabalhando. Essas máquinas registram uma série de informações por segundo. Essas informações são importantes, por exemplo, para a gente poder ver se está produzindo bem, se a operação está acontecendo com a qualidade que foi planejada, está caindo a quantidade de sementes certa, se tá, a velocidade de plantio está adequada. Então, uma série de itens que passam a ser monitorados, só que isso só faz sentido se for em tempo real. É você conseguir transmitir esses dados, as pessoas poderem acessar essas informações e fazerem as devidas interações. Então, nós estamos trabalhando inicialmente com dois projetos de conectividade rural. Nós temos um projeto onde a gente pensou uma rede dedicada, exclusiva, para a SLC Agrícola, em parceria, então, com a John Deere. E nós temos um outro projeto com uma empresa de telefonia que também pretende, né, fazer a, da mesma forma como está essa representação aqui. Temos uma antena instalada aqui numa torre, lá na fazenda, esse sinal ser amplificado e a gente ter uma cobertura da maior quantidade possível da área da fazenda para poder transmitir esses dados. Seja da máquina, seja do sensor, de uma estação meteorológica, de um aplicativo instalado no smartphone, por exemplo. Tá? Então, nós estamos, nesse momento, fazendo esses testes. A conectividade, ela era um problema muito grande, agora a gente passa a ter opções, porque está tendo uma corrida muito saudável, né, das empresas de telefonia, dos prestadores de serviço, de máquinas, para prover isso, e com isso sendo realizado, a gente vai conseguir conectar e fazer todos aqueles processos que eu comentei anteriormente com mais rapidez ainda. Tá? Mais uma ação nossa aqui, então, é fazer a gestão de máquinas e operações em tempo real. Então, pegando uma frota de pulverizadores aqui de uma fazenda. Cada máquina dessas vai estar distribuída num local lá, fazendo uma aplicação, fazendo alguma atividade. Dependendo da máquina, vai estar sendo feito o sensoriamento de um produto, de uma planta. Então, aqui no caso, são representações de sensores de produtividade. Dentro da máquina, a gente tem o computador de bordo ou sistemas de apontamento de operação. Além de outros sensores que você pode instalar no solo, na planta ou na atmosfera para registrar informações essenciais para tomar decisão. Então, isso tudo, esses sensores instalados nas máquinas, no campo, nas lavouras, o uso de aplicativo, vai ser possível, né, quando a gente tiver a questão da conectividade. Então, nesse momento, a gente está operando em uma fazenda completa e está fazendo a ampliação para outras fazendas, né, conforme a conectividade está chegando. Comentei um pouquinho com relação à parte de gestão climática, né? Nós estamos também homologando uma série de fornecedores de soluções de hardware, questão de conectividade rural, de uma rede dedicada para poder ter dentro de uma fazenda previsões climáticas mais assertivas e registro do que aconteceu mais assertivo. O que é essencial na gestão climática? A gente começa a poder relacionar um dado coletado lá no campo com a pulverização que foi realizada naquele local. Começa a ter a relação de qualidade de aplicação. Determinado insumo foi aplicado na condição meteorológica mais adequada? Nós começamos, então, a ter padrões através do clima. Nossa 13ª ação aqui de digitalização, então, perfaz a parte de drones, vantes e outras camadas, né, de sensores instalados aqui em satélite, avião, ou até mesmo no próprio pulverizador.
que tem a pretensão aqui de fazer o sensoriamento remoto, entregar um índice de vegetação para que a gente faça decisões, tome decisões baseado nos comportamentos que foram identificados. Tá? E a gente tenha maior rapidez, por exemplo, em fazer um monitoramento. O monitoramento normal é a pessoa indo a campo e verificando, identificando problemas. A partir do momento que uma tecnologia dessas começa a ser utilizada, a gente tem a capacidade de fazer as inspeções mais rapidamente. Para isso, então, a gente já tem em todas as fazendas esses drones mais simples de inspeção, né, onde o pessoal voa para ver manchas, problemas mais pontuais. Estamos testando e homologando drones de imageamento para auxiliar, então, a criar para nós aí, índices de vegetação para tomar decisão diária. Uma 14ª ação aqui se refere a um ciclo desenvolvido dentro da empresa. Então, a SLC Agrícola tem a capacidade de desenvolver, por exemplo, internamente na nossa fábrica de software, tem profissionais para isso, tem profissionais também para trabalhar a questão de conectividade. E algumas soluções não encontradas no mercado nós fazemos em casa. Então, esse aqui é um processo que foi feito, que faz o rastreamento do algodão desde o campo até o beneficiamento dele. Então, a gente passa a ter aqui uma maneira, né, de fazer o controle e poder fazer a dedicação da tecnologia e da qualidade do produto até o destino final lá para o nosso comprador. Tá? Então, esse processo também foi desenvolvido internamente. E como a última dimensão, e eu acho que talvez é a mais importante, são as pessoas. Né? Então, a gente está investindo muito em treinamento e qualificação. Para cada tecnologia adotada na empresa, são várias fazendas, são vários locais, a gente faz o dimensionamento disso e capacita as pessoas. Então, por exemplo, aqui, ó, para colocar um aplicativo em campo, eu tenho que treinar 160 pessoas. Essas 160 pessoas vão fazer 160 avaliações de 160 lavouras todos os dias. Olha a quantidade de informação, olha a responsabilidade. Provas de conceito. Então, atualmente, nós temos 20 testes de prova de conceito de novas tecnologias em campo sendo avaliadas para justamente verificar se alguma delas consegue melhorar o nosso processo e nós conseguimos aí melhorar o resultado da empresa. Tá? Então, esse é um processo que ele está sempre em andamento. Cada tecnologia adotada requer uma ação nossa. Tá? Bom, chega o fim da apresentação. Né? Aqui eu trago, só compartilho com vocês o nosso sonho grande como empresa agrícola. Então, é impactar positivamente gerações futuras, sendo líder mundial em eficiência no negócio agrícola e respeito ao planeta. Então, a digitalização está no impacto de gerações futuras, traz a liderança e eficiência ao negócio e auxilia no respeito ao planeta. Então, a gente está super bem linkado com o sonho grande da empresa, né? A tecnologia só vem ajudar a isso. Questão dos nossos valores também, né? A empresa trabalha muito forte, 4 valores, integridade, paixão pelo que faz, relações e resultados sustentáveis. Então, toda ação que o profissional da empresa toma é nesse sentido. Gostaria de agradecer o convite, né? Fica aqui o meu contato para quem quiser fazer alguma interação futura.